Tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Cause you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. Olha a chuva, pessoal. Estamos querendo chegar aqui na cidade de Comodoro. E a chuva tá aqui querendo cair. Faz mais de mês que a gente não sabe o que é chuva. Lá pro lado do Mato Grosso. Não tem chuva. E estamos aqui com a potência. Olha só. Meu Deus. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up, I feel like it's Monday. You're not okay. Tell me what's wrong.
Bem, pessoal, paramos aqui numa cidadezinha próximo a Comodoro. Deu uma paradinha aqui, eu vou ver aqui com ele o que que tá sucedendo aqui. E aí, amor? O que aconteceu aqui? Dando só uma apertadinha aqui, eu tô observando que o bico tá vazando um pouquinho, foi o bico ontem que nós abrimos ontem pra tirar a entrada de ar, né? Aí, aqui já apertei. Pronto. Olha aí. A água tá no jeito. Mas tudo tranquilo. Já olhei também o farol, tá certinho, nós vamos pegar aqui. Vamos pegar assim à noite. Mas olha, pessoal, tudo sem alteração. Vamos com a gente. É porque ontem, nesse horário... Você acredita que ontem, rapaz? Vocês vão ver nos vídeos aí. Ontem foi pego de surpresa. Acabou o combustível nesse horário, chegando lá em Porto Espiridião. E aí eu tive que ir na cidade, peguei uma carona de um rapaz, o seu Jair, um grande abraço, seu Jair. Aí de Ponte Lacerda. E aí, então, um grande abraço aí, Jair. Obrigado, Jair, me deu uma carona 3 km do local onde nós estávamos, lá no posto. De ônibus, né? De ônibus, aí eu fui e vim de pé, 3 km. Quando eu cheguei, aí foi a guerra pra mim. Colocar pra... Mas logo em seguida, Deus mandou o Reginaldo, Caba Bom. E já me ajudou aqui e foi benção de Deus. Aí, agora tá tudo na tranquilidade. Vou fechar aqui a pereba pra gente... Basta mais. Pronto. Aí, vamos lá? Olha o sol se pondo aí, pessoal. O sol está dando. Adeus. O sol está dando. Adeusinho. E aqui tem uma carrocinha. E agora vamos passar aí do primeiro carro hoje. Cheia de não sei o quê. Vamos passar aí. Fazer a primeira ultrapassagem. Não passa, ela tá dando sinal pra você.
deu uma paradinha aqui pra dar uma... Como é que põe a lanterna aqui, amor? Marcos deu uma paradinha aqui pra ajudar ali o rapaz ali de um caminhão, caminhoneiro. Porque o motor deu problema no caminhão. Pois é, pessoal, estamos aqui na 364 entre Comodoro e Conquista. E Conquista fica também aqui próximo de Ponte Lacerda. E deparamos com um companheirão aqui com a carreta quebrada. Mas olha só aqui do lado que tá passando aqui, ó. Vão colher soja, tá? Isso aí é um tanque de abastecimento das máquinas. Não dá pra ver quase nada, mas tá aí, ó. E aqui tá a pereba. Ô, a potência, que era pereba até domingo. Hoje já é potência. E nós estamos seguindo aí, devagarzinho sempre. Né? Valeu, pessoal. Vem com a gente porque a aventura não para. Quando quer parar, aí acontece uma novidade. E aí, pessoal, chegamos aqui no após o Comodoro aqui. E olha a dona Cleide aqui só. Olha aí. Rapaz, isso é só pra sair no vídeo, tá vendo? Joga o cabelo do lado agora. Mas olha o que tá aqui na frente dela, pessoal. Olha só aí, ó. Eita! Chama! Olha aí. Nós estamos aqui no lanche do seu Maru. É.
É com... Ei, seu Maru, chega aqui, por favor. Olha só, eu falei agora para um amigo aqui, que eu tenho um amigo que é o seguinte, se a gente chegar no, na lanchonete, se o churrasqueiro for assim fofinho, diz que pode comer, que a comida é gostosa, não é verdade? É verdade. Esse aqui confirmou. É verdade. Pois é, tá aqui seu Maru, que coisa boa, recebeu muito bem aqui. Aqui é Comodoro, daqui pro Comodoro dá 12 quilômetros, né? Olha aí, boa noite. Olha aí, outro atendente muito abençoado aí. E tem um colega aqui que tá só de boa com a família. E nós estamos por cá. Fala aí, dona Cleide. Uhum. Eita, garota. Aí tu... Olha, chegou mais um negócio aqui, pessoal. Olha aí, ó. Eita, benção de Deus. Grande abraço a todos vocês aí que estão ligados aí. Valeu. Fubica, lá vem o Marco, dá-lhe pau nesse carrinho, Mar.